Thiago tem sido, como ele tem sido com a sua idade, com a juventude que ele tem renunciado para dar essa paixão nessa hora, nessa tarde, não é fácil. Mas começa agora. Thiago, foi a gente que te forçou? Foi. Peço a mão que com você se batizar. É sua escolha, decisão sua. Deus. A igreja já foi graça que foi concedida.